Fala galera, beleza? Eu sou o Alex Godoy, do canal aqui ó, Fumegante. Quem não é inscrito, se inscreva, deixa o like. Hoje a gente vai estar fazendo uma viagem pra praia. Só que não, a gente vai pro sítio. E mais além ao passar do vídeo, vocês vão ver, vou fazer um videoclipe monstro pra vocês. Demorou? Então fica aguardando, daqui a pouco estamos pegando a estrada. 2 horas depois. Não tá rebaixado. Tá, gente, vamos tirar uma foto. Vai gravando. 2000 anos depois. Fala. Ele ficou olhando pra cima. Dança, cara. Quer?
aí, pessoal, beleza? Estamos aqui na fogueirinha aqui, ó. Pessoal aqui na praia que eu falei pra vocês aqui, ó. Fumegante. Dá um salve aí. Vai aparecer lá no canal lá. Ninguém fala nada. Pelo amor de Deus, estamos aqui, ó. Nada. Estamos aqui, fumegante aqui. Uma fogueirinha aqui, ó. Um narguilé. Tamo junto. Demorou? Deixa eu